Olá, Libra! Tudo bem com vocês, meus amores? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos aqui ao canal. Eu sou a Cris Fiuza e vou fazer uma leitura bônus no amor para vocês. Vocês ficaram no terceiro lugar do ranking dos mais assistidos dos signos da semana passada e por isso eu trouxe um bônus para os vídeos mais assistidos, meus amores. Gratidão por ter vocês aqui comigo. Não vai ressoar com todos, tá? Pode sim falar para quem tem Sol em Libra, Libra como ascendente, Libra forte no mapa, e devolva ao universo tudo aquilo que não fizer sentido para a vida de vocês, tá bom? Peço gentilmente que vocês deixem um like para o trabalho da Cris, se inscreva aqui no canal, né? Sigam, a gente tem leituras diárias e os signos aí tentando trazer semanal para vocês. Uma ótima leitura a Libra. Gratidão, universo. Meus amores, hoje eu vou dar entrada com um vídeo com este oráculo Vozes do Coração, que é um oráculo que traz pensamentos, sentimentos e emoções, tá? É sobre relacionamentos amorosos. Depois darei continuidade com o tarô de Waite aí, e vamos ver o que a gente tem para canalizar para Libra. Gratidão. Vamos lá? Libra. Eita, já pulou. Mesmo sem falar, você foi quem trouxe mais alegria e sentido aos meus dias. Lá vem aquela energia das pessoas não expressarem, externarem, né, o que sentem. Porque é que mesmo sem falar, você trouxe alegria e sentido aos meus dias. Mas falar mesmo que é bom, não falam, né? Então, às vezes as pessoas sentem, mas não querem se expor. No fundo do deck, o que mais me dói é saber que eu deveria ter falado mais, olha só, gente, e demonstrado o que eu sentia por você. Gente, a pessoa enquanto estava com Libra, pode estar espelhado, pessoas que se relacionam com Libra ou se envolveram com Libra, vir aqui para ver, né? Então pode estar você falar diretamente com você e você está a sua energia aqui. Mas isso aqui, gente, nada mais é, você vê que as duas cartas falam sobre não ter externado, não ter dito que gostava de você, não demonstrei que gostava de você. Então, assim, o que mais me dói é saber que eu deveria ter falado mais e demonstrado mais. Mas muitas vezes acontece isso sim. Pessoas que não conseguem. Cris, a pessoa é discreta, a pessoa não fala muito, a pessoa não se declarava, a pessoa não sabia se a pessoa gostava ou não gostava, o que esperar da pessoa, né? Então vamos ver aqui com o tarô. Quero 5, por favor, para a energia de Libra, o coletivo de Libra sobre essa situação aqui. Pagem de paus. Pagem tem uma energia imatura. E paus fala sobre pessoas aventureiras, pessoas que gostam de sair, pessoas que prezam muito a sua liberdade, pessoas que estão em movimento para muitas vezes estudar, trabalhar, porque tem a movimentação, é o pajem do fogo, né? Da ação. Então é uma pessoa aqui com energia jovem, pode sim ter uma imaturidade, não necessariamente só em relação à idade, né? Porque às vezes as pessoas são mais maduras de idade, mas no comportamento são extremamente infantis. Mas aqui tem uma energia jovial, né? Houve um afastamento e eu sinto que mesmo essa pessoa tendo sentimento de você, pode ter preservado mais a liberdade, aí, o rei de ouros, a sua liberdade, do que propriamente ter uma relação séria com alguém. 3 de copas, triangulações, gente. Então tem uma energia aí de alguém que sim, se preocupa muito
com o trabalho, o seu desenvolvimento do dinheiro, né? Expandindo aí, não sei se está se qualificando, estudando, especializando, porque o Rei de Ouros tem essa questão da importância de ter uma independência financeira, pessoas que estão em busca dessa independência, só que logo traz uma pessoa do 3 de copas. Então é uma pessoa que ficava com você, ficava com outras pessoas, pessoa que curte, independente de estudar e está em busca da independência financeira. Tem a questão de gostar de balada, gostar de beber, gostar de se divertir, tá? Então é uma pessoa com comportamento assim. Aqui, o Sol. O Sol aqui, gente, sai uma energia de uma pessoa que gosta de aparecer. Então vamos lá. Essa pessoa aqui pode ter uma exposição nas redes sociais. Então algo que você, Cris, eu via que sempre estava saindo, sempre estava em barzinho, sempre estava em balada, assim, bebendo, postando foto com outras pessoas. 10 de paus. E o Cavaleiro de Ouros. Então aqui, gente, é uma pessoa realmente com ego, né? Aqui a gente tem um Rei de Ouros com Sol na mesa, fala pessoas com ego. Por isso também pode ser que não falava que sentia por você. Então, pessoas que são livres, essa pessoa estuda ainda, tá, gente? Vamos lá, estuda ainda, Cris? Ou ainda está fazendo uma graduação, né, uma faculdade, ou uma pós, uma especialização. Tem aqui energia de busca de se aprimorar profissionalmente. Então aqui cai uma energia dessa pessoa estar estudando ainda, então essa pessoa trabalha. É uma energia de uma pessoa jovem. E, Cris, eu me relacionava com libriano, uma coroa. Gente, acredito que não seja para você. Essa pessoa ela é muito infantil emocionalmente. O que é ser infantil emocionalmente? Não tem maturidade, né? Tem um comportamento realmente infantilizado. Gente, essa pessoa ela fica com algumas pessoas. Então não é alguém que namora, não é alguém que é casado. É alguém que fica com várias pessoas sem compromisso algum e tenta não se apegar emocionalmente a ninguém. Aqui, essa pessoa podia te tratar com indiferença, Libra. E alguém que está assistindo pode ter ficado emocionalmente abalado. Cris, era uma pessoa que só aparecia às vezes. Eu sentia que eu me apeguei mais, né? A pessoa não demonstrava muito interesse, nunca senti nenhum comportamento e comprometimento comigo, nunca falou sobre sentimento de fato comigo. Sempre vi sim que gostava de sair, de balada, muitas vezes a gente poderia estar junto, mas não, sempre estava curtindo. Então é aquela pessoa que trabalha, que estuda, que tem tempo para o que sobra de tempo. Prefere estar saindo com os amigos, se divertindo, do que propriamente estar a dois, tá? Então é uma pessoa que aparecia, né? De vez em quando aqui. Só que eu vejo que Libra pode ter se envolvido, né? Construir um afeto por essa pessoa e esperava mais. Só que essa pessoa aqui realmente não conseguiu aí dar nada a vocês. No final aqui com 10 de paus, aqui tem a energia do cansaço, do esgotamento. Então realmente a vida dessa pessoa tem movimento e é atribulada, tá? Eu não tenho tempo para te ver, minha vida é uma correria, eu trabalho muito e é estudo, né? Porque aqui tem o 10 de paus. Sim, é uma vida atribulada, é uma pessoa que tem muitos afazeres, mas aqui, quando queria, dava um jeito para se divertir, para sair, para balada, né? Como eu falei, com amigos. Pode ter sido uma das desculpas que essa pessoa dava, que ela era sempre muito ocupada porque tinha muita coisa. Porque tem.
Mas aqui falando que quem quer dá um jeito, porque essa pessoa falava que estava cansada, que tinha muita coisa, e vira e mexe você poderia ver uma vez ou outra essa pessoa se divertindo, bebendo, saindo, e ao invés de estar com você. Isso aqui, gente, não é energia de namoro e casamento. Isso aqui é uma questão de um envolvimento de duas pessoas, de Libra e outra pessoa, que ficavam às vezes aonde tem sentimento pela parte de vocês, mas o outro você não viu comprometimento, né? Mas aqui tá falando que essa pessoa tinha um sentimento por você, mas nunca demonstrou isso, tá? Cris, eu nem sei se essa pessoa gostou de mim, sinceramente, porque realmente nunca demonstrou nada e nunca falou nada. Mas a gente abre com esse contexto. O que eu tenho para falar para vocês, do que eu tô vendo aqui, em relação do desenvolvimento com essa pessoa mais à frente. Gente, eu não vejo uma pessoa com maturidade, vejo que é uma pessoa que é lenta no sentido que some, aparece às vezes, pode ter um sentimento por você sim, mas é uma pessoa que não se entrega a esse sentimento, tá? Luta contra, não dá importância para o que sente e tem as suas prioridades na vida. Então, realmente é uma pessoa que está muito preocupada consigo mesma, com seu desenvolvimento, com a sua profissão, com seu ganho de dinheiro, com a sua própria vida. Pode também ter aqui o tempo de se cuidar, de malhar, porque o rei de ouros tem, né, a vaidade, o autocuidado, muito amor próprio, né? E é uma pessoa que está preenchida de si mesma e não se vê perdendo tempo com relacionamentos nem tão cedo. Então tá aí entregue a energia de Libra, e uma pessoa que nunca demonstrou que sentia algo por você porque nunca pretendeu levar o envolvimento de vocês a sério. Eu sei que isso dói, não vai ser para todo mundo, mas eu preciso entregar o que está sendo pedido aqui, tá? Então se cuidem, né? Porque realmente eu sempre falo que as pessoas dão sinais nos seus comportamentos, e se vocês têm muito amor para dar, cuidado, atenção, e o outro não tem esse cuidado com você e não soube valorizar, eu sempre penso que quem sai perdendo é o outro, tá? Então cuidem de vocês, passa, né? Uma hora vai passar, vocês vão se refazer e que vocês fiquem bem. Um beijo e a gente se vê por aqui. Tchau, tchau!